Pois muito bem, então. Hoje eu estou aqui para finalmente mostrar como que eu faço os empates ou chicotes que eu utilizo nas pescarias de beira de praia para pescar o papa-terra ou, enfim, vários outros peixes, como vocês podem acompanhar aí no canal nas minhas pescarias de praia. Quero agradecer também a todo o pessoal que está me acompanhando. O canal, felizmente, já conseguiu alcançar a marca dos 2.000 inscritos. Toda a gurizada que fica me acompanhando. Não só gurizada também, né? Tem bastante menina, bastante moça que fica me acompanhando aí. Queria agradecer também. E antes de tudo, também gostaria de fazer uma pergunta para vocês. Deixa aqui embaixo, aqui nos comentários, se vocês conseguem identificar uma boa previsão antes de pescar. Se vocês conseguem saber se o mar vai estar bom ou não. Porque muitos me perguntam como é que eu tenho tanto sucesso nas pescarias, mas infelizmente tem vezes que eu vou lá também e não pego nada. Só que eu sempre estou cuidando condição meteorológica, previsão marítima, e eu queria saber de vocês se vocês sabem como identificar uma previsão assim. Dependendo se tiver bastante gente com dificuldade de encontrar a condição desejável, se o resultado da procura for grande, eu preparo o material então e coloco aqui no canal. Antes de mais nada, só queria pedir para vocês também não se esquecerem de compartilhar esse vídeo, de alavancar o canal dando like. Isso vai me ajudar, o vídeo vai chegar para outras pessoas também, ajuda o canal a crescer, ajuda eu a produzir conteúdo para vocês também. Vamos para a montagem do chicote então. Isso aí então, ó. Como vocês podem acompanhar, acho que vai ficar boa a imagem. Aqui eu vou utilizar então uma linha 0,50, tá? Materiais que eu vou usar para a montagem do chicote, essa linha 50, as borrachinhas de stoppers também, que vão ser onde eu vou conseguir regular a altura dos anzóis, chumbada, deixei aqui também os giradores, onde eu vou botar o chumbo, onde eu vou amarrar os anzóis, e umas miçanguinhas até para dar uma estética no chicote, até para ficar um pouquinho mais bonito, eu gosto de utilizar miçanguinhas também. Então vamos para a confecção do mesmo. Vou abrir aqui outro pacotinho de stopper. Stopper que eu vou utilizar tudo da mesma cor nesse chicote, nesse empate. E vamos à montagem do mesmo. Para começar, então, eu pego um stopper, dobro a linha, seguro firme aqui nesse plástico que vem e vou puxando, deslizando o stopper lá para a linha. Aí, ó, stopper ficando na linha. Perfeito. Passou um. Só retirar a linha do arame. Agora aqui eu pego uma miçanguinha. Miçanguinha vai ser difícil. Peguei a miçanguinha. Vamos achar aqui, feito. Passo a miçanga. Aqui tá a miçanga e o stopper, acho que dá para olhar bem. Pego um giradorzinho, repito o processo, mais uma miçanga, só vou colocar aqui, e feito, ó, gurizada. Acho que aqui dá para acompanhar bem, ó. Girador, as duas miçangas, e para fechar esse processo, para fechar essa parte, vou colocar mais um stopper na linha para travar tanto o girador quanto as miçangas. Aqui então, só deslizar o stopper para cima. Acabou de entrar na linha. Puxo mais um pouco. E a primeira parte está feita, ó. Tá? Primeira parte, prontinho. Vamos lá para outra ponta do chicote. Aqui na parte de cima, eu vou repetir o mesmo processo. Como vai ser um chicote de dois anzóis. Então vamos lá. Puxei o stopper, foi para a linha. Novamente vou pegar uma miçanga. Pego o girador. Mais uma miçanguinha. Para deixar travado. E mais um stopper também. Difícil. Aqui.
Aqui, só deslizo para cima, posiciono na altura que eu quero. Tá pronto, ó. Lembrando que a gente consegue deslocar a altura do anzol para onde a gente quiser. Se quiser deixar um anzol mais alto ou mais baixo, é só movimentar os stoppers, tá? Maneira bem tranquila, bem simples de fazer. E tá pronto o empate. Aqui na parte de cima, então, vai ser a parte de cima do chicote. Vou colocar um girador com snap, onde eu vou prender esse mesmo na linha. Aqui é simples também, vou dar umas 5 voltas e puxo a linha. 1, 2, 3, 4, 5 voltas. Passo a linha aqui por dentro do nó inicial. Tem que dar uma babada para não queimar a linha, né? Puxa a linha e puxa aqui o girador. Só para dar uma firmada, eu vou abrir ele, pego o chumbo e estico bem. Corto o excesso de linha. Essa primeira parte está pronta, ó. Agora vamos aqui para baixo, que vai ser a parte de baixo, onde eu só vou colocar um snapzinho simples para colocar o chumbo. Mesmo processo que eu fiz lá em cima, tá? Vou dar umas 4, 5 voltas. 1, 2, 3, 4, 5 voltinhas. Passo a linha por dentro do nó inicial. Aqui, puxo, vou dar aquela babada para não queimar a linha. E aqui eu faço o seguinte. Coloco o chumbo, travo e vou puxar. Aí, firmou, esticou bem a linha. Retiro o excesso. E aqui regulo o anzol, a altura da onde eu vou colocar o anzol empatado nesse girador. E tá feito então, gurizada. Aqui tá pronto o chicote, ó. Tá pronto o empate, com os stoppers, o distorcedor. Aqui onde vai a chumbada. E aqui na parte de cima onde eu prendo a linha. A linha que tá na carretilha é aqui que eu vou prender. Eu costumo usar em torno de 1 metro, 90 centímetros para cada empate. Pego essa quantidade de linha em torno de 1 metro. E ali a distância de anzóis eu vou regulando. Eu posso deixar esse daqui mais perto, mais para baixo. Acho que dá para ver bem. Como posso também regular mais para cima, mais para perto do distorcedor, para afastar bem os anzóis. Pernada do anzol, o anzol empatado que eu vou prender aqui no girador, costumo deixar ali entre 40, 45 centímetros até 60. Tá? Depende se eu vou querer uma pernada mais longa ou não. E aqui está pronto o chicote. Chicotinho pronto. Tá? Esses stoppers, as borrachinhas que eu comprei para travar o girador, eu comprei até pelo AliExpress. Demora um pouco, mas eu vou deixar o link da onde eu fiz a compra desses stoppers aqui na descrição do vídeo. É só pegar, clicar nessa setinha que tem aí embaixo do vídeo, onde aparece todos os materiais que eu usei, inclusive o link para quem quiser comprar esses stoppers também vou deixar ali. Acabei preparando aqui também uma listinha da galera que pediu um salve. Então vamos lá, salve então para o Paulo Sérgio de Floripa, Santa Catarina, um salve também para o Renan de Ribeirão Preto, para o Lincoln Carrara do Espírito Santo, para a Andressa, para o Júnior Rocha de Mariluz, para o David de Assis e para toda a plataforma do Rincão também em Santa Catarina, que eu sei que tem o pessoal de lá que me acompanha. Se a galera quiser mais salve também, só deixar aqui nos comentários, que quando der eu pego, faço o vídeo, quando eu me lembrar, e eu mando para vocês. Feito? Certo, então, pessoal, vou relembrar mais uma vez, se quiserem aprender, que eu ensine como eu faço as buscas de insights de previsões marítimas, só deixa o comentário, que eu vou me atentar a esse detalhe, em breve eu faço um vídeo para deixar aqui no canal. Mais uma vez eu agradeço, não se esquece de dar o like, qualquer dúvida também vocês podem deixar abaixo aqui nos comentários, que quando eu tiver tempo eu vou pegar, eu vou responder,
E por hoje é isso. Vamos ver se a gente utiliza esse mesmo empate, então, em uma pescaria para ver como é que ficou. Para ver se está aprovado. Com certeza está aprovado, né? Porque sempre usei assim, nunca deu errado. Até a próxima, então. Valeu, galera. Obrigado pela presença. Mais uma vez, obrigado por todos esses inscritos me acompanhando. Quem não é inscrito, por favor, só clica aqui do lado. Feito? Abraços. Valeu!